Salve, salve, Queda Livre! Prazer estar aqui com vocês de novo. Pessoal, vamos continuar nas questõezinhas de leis de Newton, beleza? De mecânica, aprofundando aí no nível do ITA, questãozinha do ITA de 2000. Vocês já deram uma olhada nas camisas do canal, galera? Se liga aí. Ficou legal pra caramba. Tamo junto aí, galera. Vamos lá, vamos lá. Questão aparece na tela pra você. Você pensa um pouco, pausa aí. Reflete um pouco sobre o negócio, divaga um pouco sobre a coisa, faz as continhas e aí depois você chega aí. Vamos lá. Galera, olha que questão linda, uma questão de sistema com massa variável. Olha que maneiro o negócio. Tem um foguete de 1000 quilos se deslocando para lá. Na verdade, ele começa do repouso, né? É importante falar aqui, ó, que para esse foguete aqui, a velocidade inicial dele é zero. Então tá paradão lá. Aí ele começa a ejetar gás para trás. Então é aquela história, né? Tipo filme da Sandra Bullock, né? Peguei lá um extintor de incêndio. Nós dois paradão aqui. Pum, apertei ele para lá. É ou não é? Então, eu tô jogando o gás para trás, não é isso? O gás faz o quê? Me joga para frente, beleza? Então, assim, você pode interpretar isso de duas formas. Pela terceira lei de Newton, ou conservação da quantidade de movimento. Como a quantidade de movimento inicial era zero, todo mundo parado, e aqui, ali, só atuou uma força interna, eu empurrei o gás para lá, o gás me empurra para cá, a quantidade de movimento, né, tem que conservar. Mas a lei da conservação do momento linear, da quantidade de movimento, nada mais é do que uma consequência direta da terceira lei de Newton. Se a gente jogar a equaçãozinha lá, a segunda lei, junto com a terceira lei, a gente vai ver que vai sair direto a lei da conservação da quantidade de movimento, do momento linear, que vai ser o que a gente vai fazer aqui agora. A gente vai fazer isso aqui não por conservação da quantidade de movimento, mas por mecânica, por leis de Newton, e ver como que uma coisa está intimamente relacionada com a outra. Não sei se já tinha parado para pensar sobre isso. Mas beleza. Aí o cara fala que então comecei a injetar o gás com uma velocidade constante de 5.000 metros por segundo. Aliás, quanto que é? Vou dar uma olhadinha aqui, pera aí. A velocidade é de... É isso mesmo, 5.000 metros por segundo. Galera, vou ter anunciado lá. Então uma velocidade de 5.000 metros por segundo. O que é importante? Vou colocar até aqui embaixo, né? Porque ele fala o seguinte. Essa velocidade do foguete, de 20 metros por segundo, é medida em relação ao observador inercial, parado lá e tal. Então esse menino vê uma velocidade de 20 metros por segundo. Só que ele fala que essa velocidade de 5.000 metros por segundo é em relação ao foguete, e não em relação a esse cara. Então a gente tem que tomar um cuidadinho. Ia dar exato se você fizesse a conta assim. E é uma questão fechada, então a gente não precisaria de todo o rigor, não. Mas a gente vai fazer de forma rigorosa isso aqui. Qual é o jeito correto de você fazer? Então vocês não podem misturar dois referenciais diferentes para equacionar uma mesma lei matemática, né? Não tem como, né? Se essa velocidade em relação a esse cara e essa velocidade em relação a quem está dentro da nave, como é que eu vou montar uma lei de conservação do momento linear, por exemplo, sendo que eu tenho velocidades em referenciais diferentes? Não vai dar certo. Nesse caso ia dar, sim, porque o valor é pequeno, vocês vão ver que a gente vai fazer uma correção aqui, mas não vai mudar, assim, né? Dava para marcar no gabarito certo. Mas vamos fazer do jeito coerente aqui. Então pensa comigo, pessoal. Se a velocidade desse cara é de 5.000 metros por segundo em relação a esse, em relação à Terra, ele se move a quanto? Então tem que tirar ou pôr 20. O que você me fala? Tira ou põe? O que a gente faz? Na verdade, a gente vai ter que tirar, pessoal. A velocidade desse cara vai ser de 4.980 metros por segundo. Eu não vou insistir tanto na mudança de referencial aqui, mas a lógica é basicamente a seguinte, né? Pensa só. Se esse menino vê a velocidade desse cara a 4.980, em relação a esse cara, qual que seria a velocidade do gás? Uai, seria justamente de 5.000, não? Por quê? Porque em um segundo, olha o que aconteceu. Esse cara afastou para lá 4.980 e o gás, o foguete, afastou para lá 20. Então eles afastaram de quanto? De 4.980 mais 20. Em relação à nave, esse cara a cada um segundo se afasta de 5.000 metros por segundo. É por isso que a velocidade dele em relação à nave é de 5.000 metros por segundo, que foi o que o exercício deu. Mas eu vou equacionar tudo no referencial desse menino aqui. Então eu tenho que pegar a velocidade medida por ele. Beleza, essa velocidade é nesse referencial, essa velocidade é nesse referencial. Eu posso montar uma lei física aí. Beleza? Então tá bom. E vamos lembrar que a velocidade inicial do gás também era zero. Inicialmente todo mundo paradão. Aí eu começo a ejetar o gás, empurro o gás para trás, gás me empurra para frente. Você pode imaginar que há aqui, então, um par de ação e reação. Terceira lei de Newton. É o Neo, olha o que está acontecendo aqui. Eu peguei, vamos pegar esse sistema aqui, ó, e destacar ele. Então, ó, o que eu fiz? Beleza? Eu peguei, empurrei esse cara para lá com uma força F. Pela terceira lei, esse cara vai e me devolve aqui também, ó, uma força chamar de F'.
Beleza? E o modo dessas forças são iguais, né? Elas só têm sentidos contrários. Isso é a terceira lei de Newton. Então vamos escrever aqui, ó. Tem a terceira lei. Terceira lei. O F é igual a F'. Beleza? Mas o que é uma força? Aí é a segunda lei. E aí a gente vai ver como que realmente a conservação do momento linear é um princípio fundamental da mecânica que vem direto aqui dessas leis do Newton. Então olha só. Força é massa vezes aceleração. O que seria uma aceleração, pessoal? Aqui, ó, uma aceleração é isso aqui. Pelo menos uma aceleração média, né? Delta V, delta T. Se eu quiser uma aceleração mesmo, instantânea, isso aqui tinha que ir para zero, né? O delta T vai a zero, ou seja, uma derivada. Mas aqui está valendo, ele falou que a velocidade aqui era constante e tal. Então, a aceleração média coincide com a aceleração. Posso escrever dessa forma. Eu vou escrever exatamente isso. Eu vou igualar essas duas coisas e daqui a pouco a gente faz a discussão de como que a lei da conservação do momento linear é justamente isso daqui. Então, olha só. A força F. A força F está aqui. Está atuando nesse cara. Então, vai ser o quê? A massa dele, que é um M' que eu quero descobrir. Vamos chamar aqui a massa dele de M'. Vou colocar aqui. Está até aqui os dados. Ó. Esse tempo, né? Durou 5 segundos o tempo desse negócio aí. Beleza? E o M' é o que eu quero descobrir. Então, eu vou escrever a segunda lei. F é MA. Para esse cara, então, a força F atuando nele é igual a massa dele, M', então a força F é M', vezes a variação da velocidade dele, que foi quanto? A velocidade final é de 4.980. A velocidade inicial é de zero. Beleza. Dividido pelo intervalo de tempo, que foi de 5 segundos. Ok. Isso é igual a F'. F' é a força que está atuando nesse cara de massa e emissão, 1.000 quilos. Então, esse F' vai ser o quê? A massa dele, então vai ser 1.000 quilos, vezes o delta V dele, velocidade final 20, inicial 0, estava em repouso, 20 menos 0, dividido pelo intervalo de tempo. Bom, passou 5 segundos também, né? São os mesmos 5 segundos. E no fundo, então, vai cortar esse tempo, né? Então, aqui, ó, esse tempo nem foi tão relevante assim. Beleza, quanto é que ficou essa minha conta, então, galera? Ó, M' vai ser simplesmente 1.000. Vezes 20, dividido por 4.980. Aí você fala, não, agora a conta ficou complicada. Mas aí você vê que o 4.980 é muito próximo dos 5.000, e aí você vai ver que no gabarito vai dar a mesma coisa. A gente pode até arredondar isso aqui, ó, para 5.000, que a gente vai ter a resposta exata. Mas a resposta correta não é exatamente daquele jeito do gabaritão. Aquilo lá é aproximado, porque a velocidade correta a se usar, né, como a gente está equacionando tudo em um mesmo referencial, é em relação a esse cara e não a velocidade relativa deles. Então eu posso aproximar só para simplificar a minha conta, já que vai bater igual no gabarito. Joga 5.000 aí mesmo. Beleza? Não mudou muito não, né? O valor, a resposta final vai mudar pouco. Mas isso porque é uma questão fechada, tá, gente? Por isso que eu tô dando aproximada, porque eu vi lá, você vê no gabarito. As respostas estão bem espaçadas, né? Então eu dividi por 4.980 e os 5.000 vai dar na mesma. Mas eu preciso que você entenda o significado físico da gente ter usado isso. Tem que usar isso. Aqui é só aproximação de conta mesmo. Então a questão aberta era essa conta que eu tinha que fazer, tá? Então beleza, o que eu posso fazer aqui, ó? Simplificar uns zeros aí, né? Beleza, como é que ficou isso aqui, ó? 10 por 5, 2 vezes 2, 4. Então essa massa M' é de 4 quilos. Beleza? No fundo vai ser um pouquinho maior, né? Porque esse denominador aqui, na verdade, ele é um pouquinho menor que esse. Então, se o cara real é um pouquinho menor, essa massa é um pouquinho maior. Tipo assim, 4.1, eu acho que nem chega a dar 4.1, mas o mais próximo aí das alternativas é 4 quilos. Beleza? Agora, a discussão que a gente falou, que realmente a lei da conservação da quantidade de movimento vem daqui. Uai, mexe nessa equação. Joga pra lá. F delta T. F delta T igual a M delta V. O que é isso aqui? F delta T é a grandeza física que a gente chama de impulso. É ou não é? Impulso. E o que é isso aqui? M delta V. Isso aqui é M. V final menos M. V inicial, né? Seria isso daqui, na verdade, né? Vamos por etapas aqui. Ó. Seria a massa. O que é o delta V? Vf menos Vz. Se eu distribuir, isso aqui vai dar MVF menos MVz. Que equação que é essa aqui? Impulso é a variação da quantidade de movimento. De onde que vem isso aqui? Segunda lei, junto com a terceira, a conservação da quantidade de movimento, do momento linear, é se aplicar a terceira lei, é se igualar isso daqui. Ó. Então, o que um ganha de quantidade de movimento, o que um ganha de momento é o que o outro perde. Sacou a ideia? Então, você está vendo aqui, ó,
resolver por conservação do momento linear é algo completamente análogo. O que você vai falar? Você vai falar que se eu pegar esse sistema todo, beleza? O impulso total é zero. Ué, por que zero? Porque eu fiz uma força F delta T para lá. No caso, eu fiz uma força F. Durante um tempo delta T, gerei um impulso F delta T para lá. Então, gerei um impulso para cá. Ó. E o cara fez a mesma força em mim, F' em módulo, né? Como é que fala? Durante o mesmo tempo. Então, foi o mesmo impulso, só que no sentido contrário. Então, esse cara aqui, ó, é o menos I vetor. Qual que é o impulso total nesse sistema? É zero. Se o impulso total nesse sistema é zero, a quantidade de movimento se conserva. Beleza? Então eu posso aplicar a conservação da quantidade de movimento. Que foi mais ou menos é o que está no termo de cima aqui, né? O tempo cortou, o que está aqui é a variação da quantidade de movimento de um, tem que ser igual à variação da quantidade de movimento de outro. Por quê? Porque essa coisa se conserva. Por quê? A resultante das forças, né, externas no sistema é zero, só tem força interna. O que um ganha de momento linear é o que o outro perde de momento linear. Sacou a ideia? Ontem você resolveu o problema, né? Aqui eu quis resolver só pelas leis de Newton, mas no fundo. A conservação do momento linear, uma consequência direta disso aqui. Turma, muitíssimo obrigado pela atenção, hein? A gente se encontra nas próximas aulas. Valeu e até a próxima.